Timor também é cara, coi. Mas são tais. Próxima vez. Ok. Belo sira. Estou na altura de ver a outra boca, caracol. Então, em área, a nua tira, a ambuete, costos e causa, né? Vez em quando tira essa nolo, nunca coco, nunca prova, também a área, bote a jijik. Também a jijik, também bote o look em Timor, a sequicuan, a área bote levar barak, los, a halima e a área em Ibe, e nos bens, ai, mané, a lá o trauma. Primeira vez que eu bati em Mahang, em Hanoi, em 2002, para ir à feira, onde primo Mahang bati. E agora bati a Orito agora. Mas agora, ao acar coco, rodinei a Bele. De Hanbaime, em sabor, não sabe. E tá o que ela. É para comer com amor. O coco não sabe, pega num deste. Dá-se uma dentada e pumba. Maria, eu vou te mandar lá. Tira a mão, filho. Maria, eu vou te mandar. Caracol, ainda nem sira português, adora. Se gostar, vou ver. Cerveja, queimou a cerveja. Sira gosta de acompanhar com cerveja e quando está a areia, está lá. Tira a mão, filho. Foi. A tua mãe. Sira de angosto. Mas que não se irá sacar aqui. A tua mãe bateu a cita. Eu não ia logo no papi com a lima ronia de cara de. A hora bateu a dala, dala. Cada minha pé. A espatinha, a ler, ler. Acertou e eu fugiu. E eu te morro. Agora tu tá aqui. Mas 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 tu tá aqui. Usa os dentes, faz assim, tim, e depois puxa para trás. A França é comida de rico, aqui está a fazer cinema. Pois, e a França é uma rico ser uma hambúrguer, né? E da bota, né? E aí, Maria, não é? Ai! Você vai carcar na tua mãe. Que medo! Ai, eu vou comer isso! Come, pronto! Dá um caifo, pronto, dá um caifo. Não, beleza. Ainda não é momento. Mãe, é já. Momento do quê? Não é momento de poder comer isso. Mãe, é. Se olhar para ele, a rede não é o trauma da nada. Mãe. Não. Mãe. Próxima vez, Belúcia. Mãe. A rede? Para ti! Baunilha! Estava dentro do chocolate? Não, estava dentro da caixa. Bem, belo, Sira, eu sinto até que rando. Ainda está no cinema. Prova! Fica aí, Paulo, senta. Alho, lismudinho. Parece um aquele de Lisboa. Pai, o de baixo não me olha. Pois então tem mais molho, né? Pai. Ai, Belucir, não. Isso não é para mim. A tua é para quem? Qual é o mais cocô são melhor? Sinto o sabor, não sei a carga para ti.
Coca-Cola, bom. Não doras. Não vai lá, não. Não vai conseguir, hein? Mãe, tira lá. É bom, filha. Mãe, lá. Está lá em guardanapo. Tira isso da cara. Não. Me chupa agora, não vai nem solucionar. Botei aqui, meu Deus. Me lima, né? Me blusa lima, né? Acho que é babé. Lé, tem muito. E ela me piasca, mano. The next day. Bem-vindo ao nosso canal. Bom dia, Belo Sira, minha mãe Sira Pássara. Vamos ter uma cadeira de tossia, né? Ralo pelo araga o tuan. E depois, agora a minha mãe ralou sobremesa. A minha tu ralou pudim. Pudim e derro mantolo, depois ralo suçuena, né? Eu também tenho pudim, dá. Sim, minha ajuda ralo ela pudim. Minha mãe bem, minha reta, mãe? Minha queda aquela, né, filha? Tens a mexer, né? Pois é, e a né, William moça, né, sim? William tá bem. É, né? Mas mira, né? Aula tem, né? Causa caramelo, né? Né? Também aula ia ver. Ia shopping. Supermercado, né? E agora o William, ali, Marelonia. Né, né, beleza? Altava, depois. William, usa canouro, vou taca mas aqui usa... em cima não, filho, é só aqui, nessas coisas. Pois é, pudim, não é mais rápido, né? Nessa pudim, não é mais rápido, não é? Em Baltec, e Halete, né? Mas o Renoro, o House Letal, no Natas, o usa de mantolo, leite condensado, o Jusso Ben Enag, e depois o tal o Koko Tuan, no Rahon Neu Tuan, mas não é de tona, eu senti. Agora e marido que se nerou. Kenny, tá a acostar ou não? Ah, filha? Vá mexer. Mexe bem, meu amor. Olha pra aqui. Diz lá, olá. E aquela, hein? E lá. A minha ralo pudim, devagar, meu amor. Tem que olhar pra aqui. A minha tá aqui. A minha ralo. Filha, a minha ralo. Foi café tá aí. Diz lá, a minha ralo. Pudim. Pudim. Então, Belucira. Então, e me diga quanto galai? Empenho. Não, fala lá como deve ser. Não sei. Então diz lá, how are domi, ó? How are domi, imi? How are domi, imi? Mostra lá. Me tira por cima. Ah, William nia be tarefa rotona. Me ralo, tem bater, né? Agora tá. Tá o dedo bem. Vou até ver uma que Jennifer ralo, né? Vai ralar. O que, filha? Mano, me se eu põe em cima. Horon, lerec. Isso não tem cheiro ainda, filha. Vá, já chega. Agora temos que meter ali para meter no forno. Eu vou fazer um pudim com o cupo sansanere e o caçularam também com o cupo sleja. O pudim é muito caro, nesse momento do vídeo nós vamos fazer o ralo de uma. Mas eu vou fazer o latão natas, em vez de natas, o tal susu bem de açare. Depois o tal no rajamento. Ana bem balanceira, me pedi nem bem morrer, me ralo macne, e aqui quando tamba formamos que coan. Isso é isso, né? Minha lado um cover, mas me deu bem lado um cover. Pudim é outro também, aula usa, mas me deu na beita tem, mas a usa, mas me deu bem mais já de ter, né? Caramelo bem mais já de ter, né? Mas, já, gosto não fati, né? Belo, você me deu com um efeito suíno e fogo. Dança, canta,
Tá, meu amor. Estás a fazer o quê? Mostra na tua cara. Tu és tão bonita. Magic.